A Associação de Amigos e Pais dos Excepcionais APAIDES de Paraná conquistou mais um importante recurso em benefício da instituição, de autoria do deputado estadual Ayrton Gurgax. A entidade irá receber do governo do estado, através da Secretaria de Estado da Educação, um recurso no valor de R$ 85 mil, reais, proveniente de emenda parlamentar para a execução do projeto de prevenção a incêndio e pânico. Nós estamos assim muito felizes, encerrando o ano, né, de 2018, podendo ter, a partir do ano que vem, o nosso sistema de segurança contra incêndio e pânico, porque é um documento exigido pelo Corpo de Bombeiro para nos declarar aptos ao funcionamento. Como a nossa instituição, ela tem uma diversidade no atendimento e em vários setores, e é uma construção grande, ela é obrigatória. E com certeza, sem essa emenda parlamentar do senhor Ayrton Gurgax, a APAI não ia conseguir garantir essa segurança. A APAI atualmente atende 270 alunos. O deputado Ayrton Gurgax fez a entrega da nota de empenho à diretora administrativa, Maria José, e também à diretora pedagógica, Lúcia Andreola, com a presença dos alunos do período da tarde. A exigência do projeto de combate a incêndio e pânico foi feita pelos técnicos do Corpo de Bombeiros ainda no ano passado, sendo posteriormente o deputado contatado para apoiar a instituição, em decorrência da mesma não ter o suporte financeiro necessário para fazer a obra. E trabalhamos muito para que esse momento de hoje chegasse no final de novembro. São R$ 85 mil reais para fazer essa questão de tratamento da parte elétrica, parte hidráulica, o sistema de segurança contra incêndio e pânico da APAI. Vai ser a primeira APAI do estado a ser contemplada com esse projeto, outras APAI não tem. Então eu estou muito feliz de estar aqui com meus irmãos apaiando, o qual eu já fui presidente dessa instituição. Continuo na diretoria, né, com eles aqui ajudando. E como deputado, como político que fui, conheço das necessidades, por isso que eu tenho esse carinho pelas APAI, mas principalmente pela APAI de Paraná.